Um dos momentos mais polêmicos de todo o livro de Gênesis será retratado na novela da Record, que é quando as filhas de Ló têm relações com o próprio pai. Mas afinal, por que e como elas fazem isso? Antes de te contar tudo e as consequências que essa atitude trouxe, se você ama assistir Gênesis assim como eu te convido a deixar o seu gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho. Bora lá! Todo esse vídeo é baseado em Gênesis 19, dos versículos 30 a 38. Logo depois de conseguirem fugir de Sodoma, Ló e suas filhas, agora sozinhos, já que sua mulher se tornou uma estátua de sal, vão para bem longe e se abrigam nas montanhas. E tudo indica que vai se passar bastante tempo com eles morando, possivelmente dentro de uma caverna. Com o tempo passando, então, a Bíblia revela que a filha mais velha de Ló, a Paltite, chegou para sua irmã mais nova e disse que o pai delas já estava ficando bem velho e que não existiam mais homens naquela região e que por isso elas precisavam fazer algo para preservar a descendência de seu pai. Uma informação adicional é que alguns teólogos acreditam que eles pensavam que todos os seres humanos haviam sido destruídos e que apenas eles tinham sobrevivido. Outra coisa importante para se ter em mente antes da gente continuar o assunto é que as filhas de Ló cresceram naquela cidade doentia, onde coisas absurdas eram tidas como normais. Então, não é de se duvidar que elas tenham presenciado alguma situação parecida na cidade e tenham achado isso normal. Voltando ao assunto, após essa conversa que Paltite tem com sua irmã mais nova de preservar a descendência do pai, já que não haviam homens ali por perto, elas colocam um plano em ação. E o plano era basicamente embebedar Ló com vinho e então, quando ele estivesse bem bêbado, elas teriam relações com ele. E assim elas fazem. Primeiro, a filha mais velha e no outro dia, a filha mais nova. E elas, de fato, engravidam do próprio pai, algo completamente absurdo. Antes da gente falar das consequências que esse pecado trouxe, o site biblia.com.br traz uma análise bem interessante sobre isso, dizendo que a culpa também foi de Ló, porque primeiro ele escolheu criar as filhas em Sodoma sem ter esse discernimento do que é certo e do que é errado, e também pelo fato de que ele aceitou e bebeu o vinho não só por uma vez, mas como por duas vezes seguidas. Enfim, como tudo, essa atitude teve consequências e as consequências foi que os povos descendentes de Ló e suas filhas, os moabitas e amonitas, se tornaram povos idólatras e até mesmo inimigos da descendência de Abraão. E a gente não pode se esquecer que descendência era algo muito importante para eles. Mas obviamente que nem todos os descendentes foram pessoas más. Um exemplo claro disso foi Ruth, que era uma mulher moabita e que tem até mesmo um livro na Bíblia dedicado à sua vida. É isso aí então, galera. Galera, agora eu quero saber a opinião de vocês sobre esses assuntos tão polêmicos. Escreve aqui embaixo nos comentários. Não esquece de deixar o seu gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho. Muito obrigado, um beijo e até a próxima!